Gruyère, que é o queijo francês, é passado no forno, está forrado com alguns cerejos de água, portanto não fica assim difícil de apanhar em mais na boca da degustação. Tem a maçã, o mel é de nossos em muro, e depois estas tostinhas que eu tive lá são espanholas. Acima tem anis e açúcar, portanto é uma mistura assim com queijo um pouco diferente. Se não gostarem, digam que eu trago outra coisa. Também tem o pãozinho, se quiserem mais algo, é só dizer. Vou trazer umas colheres para ajudar a tirar um pouco de tirar mais pão. É o quê? Está aqui a escolher. Sim, mas essa já pode estar. É tipo um pão de pizza, diferente. Esse é com anis, só de anis.